Olá, eu sou Andresa Carvalho, fisioterapeuta dermatofuncional, consultora científica do ISP Saúde. Hoje eu vim mostrar para vocês o equipamento de carboxterapia, um equipamento coringa em uma clínica de estética. Com ele a gente consegue trabalhar facial e corporal. Com ele a gente consegue trabalhar gordura localizada, celulite, estrias e flacidez tissular. Na face a gente vai trabalhar flacidez tissular também, rugas dinâmicas e rugas estáticas. Com isso a gente vai conseguir uma gama de atendimento muito grande, podendo fazer associação com outros equipamentos também. O que consiste a carboxterapia? A carboxterapia vem com um cilindro no equipamento que eu vou colocar no tecido CO2. Esse CO2 vai fazer com que aumente a oxigenação local. Para os tratamentos de gordura localizada, eu vou ter aumento de oxigenação, consequentemente melhora do metabolismo e diminuição desse adipócito, ou seja, a lipólise. Já para os tratamentos de estria, através do trauma que eu vou gerar naquele tecido, a gente vai ter o aumento de colágeno e elastina, trazendo uma vasodilatação local também e melhora desse tecido, diminuindo o aspecto da estria. Sempre que for manusear o equipamento, é preciso lembrar de drenar o sistema. Então, alguns equipamentos já vêm com essa opção antes mesmo da gente iniciar a sessão. O equipamento da Ibramed é um deles. Então, na hora que eu ligo o equipamento, ele vai pedir para drenar o sistema. O que significa isso? Eu preciso tirar o oxigênio que está ali no meu equipamento para colocar o CO2 para ser inserido ali no tecido da cliente. Ele também pede para drenar o equipo. Então, toda vez que eu for realizar um atendimento, eu vou fazer a drenagem desse equipo, com o mesmo intuito. Então, a gente vai apertar aqui. Ele vai me perguntar drenar sistema. Eu vou colocar sim. Ele mostra aqui no painel drenando, ou seja, vai colocar CO2 no equipamento. Depois que eu drenar tanto o sistema como o equipo, eu vou colocar os parâmetros, então, de fluxo e volume. Cada equipamento vai solicitar de forma diferente. Lembrando que eu não posso colocar mais de 2 litros de CO2 no corpo da minha cliente. Então, coloco os parâmetros de volume e fluxo de acordo com o meu tratamento, com o meu objetivo. E ele está pronto para ser utilizado. Após a higienização da pele da cliente, eu vou realizar a aplicação. Então, no caso aqui, eu vou fazer para a gordura localizada. Eu costumo realizar sempre uma prega no tecido, onde a gente vai ter diminuição do desconforto para a cliente e eu vou conseguir fazer com que esse gás ele fique localizado na área que eu quero realizar a diminuição desse adipócito. Então, eu vou colocar a quantidade necessária de CO2 na região. Essa elevação do tecido, ela é natural devido ao acúmulo de CO2 e depois a gente começa a ter uma hiperemia no tecido, que também é natural. Posso fazer um garroteamento das áreas para que eu consiga fazer com que esse CO2 fique e permaneça ali na área desejada. Posso trabalhar com quadrantes. O tratamento que eu realizei aqui na minha cliente foi para gordura localizada, mas a gente pode fazer para estria, para flacidez tissular e trabalhar no facial também, com inúmeros protocolos. Eu poderia ter colocado, associado com a carboxterapia, a eletrolipólise. Então, poderia ter colocado a eletrolipólise no corpo da cliente e a carboxterapia junto com a eletrolipólise para potencializar esse resultado. Outra maneira também de fazer a carboxterapia é com o uso do TENS. Então, eu poderia colocar o TENS próximo da área de aplicação para diminuir essa sensibilidade de dor da minha cliente, trazendo mais conforto para a sessão. Quando a gente for associar a outros equipamentos, como ultrassom, radiofrequência, outras tecnologias, a gente precisa usar a carboxterapia sempre por último, para não perder a ativação do meu sistema através do estímulo desse CO2. Ficou com alguma dúvida? Tem alguma sugestão de vídeo?
Deixe aqui nos comentários ou ligue no 0800 70 70 010. E até o próximo vídeo.